Hoje quero mostrar para vocês o sol nascente aqui na Praia das Dunas, em Cabo Frio. Acordei hoje, era 5, na verdade era 4:30 da manhã. Aqui tá cheio de gaivotas, gente. Era 4:30 da manhã. E aí eu perdi o sono, chamei meu marido pra gente vir pra cá. Ele anima a acordar mais cedo e eu já não gosto tanto, então aproveitei que eu tinha acordado hoje mais cedo para ver o sol nascente aqui, que é maravilhoso. Olha que lindo. Olha, gente, esse lugar aqui é cada paisagem. Eu sou apaixonada nesse lugar, região dos lagos, Cabo Frio, Arraial do Cabo. Maravilhoso demais esse lugar. Não tem nem explicação. Eu não sei nem explicar pra vocês o tanto que eu amo vir pra cá. Olha isso. O mar. Hoje vai ter sol de todo, conforme a previsão do tempo. A água tá muito linda. Não sei se dá pra ver no vídeo, mas só que mais tarde, quando o sol bate, aí que a água fica maravilhosa mesmo. Aquela cor cristalina, o verde cristalino que tem aqui, que é típico da região, tanto daqui de Cabo Frio quanto de Arraial do Cabo. É um lugar mais inferior. Olha lá o sol, gente. Tô começando a aparecer. Ali já tá clareando aquela nuvem. Olha que lindo, gente. O sol apareceu agora e eu escureci um pouco aqui a imagem para vocês conseguirem ver, porque só a claridade não permite a gente ver direito o sol ali. O sol nascente mais lindo aqui. E os pássaros, as gaivotas, deixa tudo mais bonito, né?